Fala pessoal, tudo bem? Eu sou a Larissa e hoje eu vou mostrar para vocês como converter um HD USB externo para SATA. Por que fazemos isso? Qual a importância de fazer isso? Se você quer saber um pouquinho mais na prática, vem comigo! Bom pessoal, então esse é o HD com problemas, ele não reconhece. Quando a gente conecta no computador, ele não apresenta nenhum barulho anormal de algo quebrado internamente, mas ele não dá nenhum sinal, né? O motor gira normalmente, mas não apresenta nenhum sinal no computador. Vamos ver como que ele está reconhecendo no computador, né, e o barulho dele. Como vocês viram, não teve nenhum reconhecimento, o motor gira normalmente, mas ele não dá nenhum sinal. Então agora a gente vai entender qual o motivo e a importância da conversão das placas, como eu falei no início do vídeo. Bom, o principal ponto é que as principais ferramentas de recuperação de dados foram desenvolvidas com o protocolo SATA. Existem até algumas ferramentas que atendem o protocolo USB, como é o exemplo desta aqui. Porém, para esse caso específico, ela não foi capaz de solucionar o problema. Então agora eu vou mostrar para você um exemplo que você nunca mais vai esquecer. Eu sou um protocolo SATA, o Paulo é uma comunicação USB e a Laisla é o computador. Eu vou entregar um arquivo de áudio para o computador. Entreguei. Bom, acho que deu certo. Agora um PDF. Vários arquivos agora. Bom, nem sempre as coisas funcionam como deveria, não é mesmo? Pô, USB, você também? E essa aqui é a placa eletrônica do HD. Aqui a gente consegue ver que ela é toda preparada para uma comunicação USB. Inclusive, esse é o chipzinho aqui responsável por toda essa comunicação. O código dela aqui é JMS569. E agora, nós vamos fazer a conversão para SATA. Hoje, existem alguns facilitadores, né, para a gente fazer essa conversão, como é o exemplo desse adaptador aqui. A gente vai utilizar ele e vocês vão acompanhar agora como é esse procedimento na prática. Procedimento realizado, agora vamos colocar a plaquinha no HD e ver como que ele se comporta em alguma ferramenta. Bom, pessoal, e aqui está, né, o resultado final do procedimento que a gente fez, a conversão, ficou desse jeito e a gente vai conectar na ferramenta para ver como o HD se comporta já convertido para SATA. Então aqui a gente conecta os dois cabos, vamos aguardar um pouquinho. E aqui ele já reconheceu com o modelo completo, número de série e capacidade com o status de pronto. E agora a gente vai fazer um diagnóstico automatizado na ferramenta. Aqui a gente seleciona algumas informações, como o tipo, a interface, então HD, Western Digital, interface SATA, 2,5. A ferramenta ela vai desligar e ligar novamente e aqui vai aparecer algumas informações para a gente. Bom, pessoal, então aqui já acabou o diagnóstico da ferramenta.
Dá pra gente perceber que o drive ele tá realmente respondendo de forma lenta. Então, esse pode ser o possível problema do dispositivo, porque ele não reconhece pra gente. Aqui também, olha que legal, a ferramenta ela consegue dar pra gente a saúde das cabeças de leitura. Todas aqui estão com 100%, inclusive são 8 cabeças de leitura. Então, olha só a complexidade, né, desse caso, tanto de cabeça de leitura que ele tem. Então, para esse caso, eu vou estar aplicando aqui umas correções, né, de firmware para a gente ver como que o dispositivo responde. Vamos lá? Bom, então aqui eu vou aplicar a correção de firmware nível 2, né, que funciona muito bem nesse modelo. Vamos colocar aqui a seleção e apply para estar aplicando. Bom, pessoal, nesse momento a ferramenta ela já identificou aqui a arquitetura do disco e já está executando a correção de firmware. Bom, pessoal, então aqui aparentemente deu tudo certo. Aqui fala, né, que a solução ela foi aplicada com sucesso no dispositivo e a solução também é permanente. Então agora o passo, né, posterior é tentar ter acesso aos dados. Aqui, pessoal, a gente já consegue, ó, ter acesso à partição do dispositivo e já vai ter também alguns dados aqui, algumas nomeações de pasta, o que indica que o procedimento foi um sucesso. Então, com as pastinhas aqui aparecendo, eu vou tentar iniciar o clone desse dispositivo, criando uma imagem completa. Bom, pessoal, então aqui o procedimento já está correndo. No começo ele deu um pequeno errinho aqui, pode ser até algum problema na própria mídia, já que as cabeças de leitura estão boas, né? Então, é só acompanhar o procedimento aí até a conclusão. Bom, pessoal, chegamos ao final do vídeo. Espero que você tenha gostado aí desse vídeo e também entendido o porquê da gente converter um dispositivo USB para SATA. Não se esqueça aí de deixar o seu like no vídeo. Se precisar enviar o seu HD para análise, entre em contato com a gente nos números que vão estar aparecendo aqui. Sempre acompanhe a gente no Instagram, a gente está sempre postando vários stories legais. E até o próximo vídeo. Peraí. Se você quiser aprender sobre recuperações de dados profissional, entre em contato comigo no QR Code que está aparecendo aqui na tela. Agora sim, até o próximo vídeo.